Ruaça, você me paga. Eu te pago por quê? Não te devo nada? Você me paga por não ter me defendido aquele dia, sua vaca. Opa, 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 vaca não, queridinha. Vaca é a sua mãe. Olha como você falou da sua sogra, hein? Eu falo do jeito que quiser, porque é minha, não é sua. Ai, eu sou rã. Duvido que ela vai te defender dessa vez, sua tampinha de garrafa. Quando você nasceu, você cresceu demais. E quando eu nasci, eu encolhi demais. Por isso que eu sou pequena. Que foi, hein? Ninguém mais pode dormir nessa casa? Vocês todos ficam chamando. A Ruaça me chama de tampinha de garrafa e chamou minha mãe de vaca. Tá, e o que eu tenho a ver com isso? Faz alguma coisa com a Ruaça, né? Tipo, deixa ela de castigo, sei lá. Faz alguma coisa você. E não me intromete nisso porque eu não tenho nada a ver. Não estou te entendendo. Quando não é pra deixar a gente castigo, você deixa. Quando é pra deixar, você não deixa. Claro. Quando eu fico brava com vocês, é óbvio. Quando eu não tô brava com vocês, eu não tenho nada a ver com a briguinha de vocês, eu não faço nada. Olha, eu tô tentando dormir e vocês ficam falando, pelo amor de Deus. Cala a boca, ninguém te chama na conversa. Ô, tampinha, cala a boca. Eu te avisei que ela não ia te defender, mas você não me escutou e quis chamar ela, agora toma. Eu tenho mais o que fazer do que ficar vendo essa briguinha tosca e chata de vocês. Eu não falo mais nada, eu vou sair daqui. Concordo contigo, vamos voltar pro quarto. O que vocês vão fazer no quarto? Oxi, não te interessa. Nossa, tá bravo hoje, tá bom, não me interessa. Tá, vamos logo, antes que eu me irrite, bato em todo mundo. Bom, vamos se resolver. Desculpa. Dá pra você me pedir desculpa, não é? Mas eu vou pedir desculpa porque eu sei que você não vai me pedir desculpa. Ok, baixinha. Bom, pessoal, eu tô aqui no final do vídeo pra falar que ficou uma bosta. O vídeo mais bosta que eu já fiz ficou uma merda. E espero que vocês gostem. Provavelmente vocês não gostou, ficou meio confuso, mas ok. E, bom, é toda a minha autoria mesmo. Eu tô sem criatividade, se não contava ou falava mais coisas, mas ficou uma merda mesmo, então é isso, beijo e tchau.